Eu acabo de encontrar um grupo de farofeiro na praia. É, parabéns! Parabéns! Parabéns para todos os farofeiros! Que dia mais... Tá na hora de apagar a velhinha. Vamos cantar aquela musiquinha. Parabéns pro velhinho. Parabéns pro velhinho. Hoje é seu aniversário. Que Deus lhe dê muita saúde e paz. E que os anjos digam amém. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Pelo seu aniversário. Essa é do Carequinha. Carequinha. Valeu, meu irmão. Parabéns pra você. Já que o Carequinha não pôde vir, veio o cabeludinho mesmo. Que é tudo de bom. Hoje tem marmelada? Tem, sim, senhor. Hoje tem marmelada? E o palhaço que é? É ladrão de mulher. É isso aí. Eu dou uma fruta mesmo pra dar. Parabéns pra você. Alles Gute zum Geburtstag. Für die nächsten 10 Jahre beste Gesundheit. Beste Gesundheit. Mit, hoffentlich mit? Mit hoffentlich was? Mit dir. Mit dir und você. Aniversário erótico hoje. Laurinha, parabéns. Parabéns pra você. Filha, um sobrinho amado. Isso aí é o cabeludo. Cara. Como vocês puderam ver, acabou a primeira parte do meu aniversário aqui em Piratininga, Niterói. Não, começou o início. Começou o início. A segunda parte. A segunda parte, isso aí. Estamos aí. Ô, oh, meu irmão! Ah. Meu irmão! Ah. Meu irmão! Marco! Irmão Marcos, feliz aniversário! Ricardo, meu irmão! Ah, oh, meu irmão! Ah, assim que faz novela.